As florestas no Brasil, por exemplo, estão desmoronando e muito mais gás carbônico está sendo emitido do que nos Estados Unidos. E nada está sendo feito pelos Estados Unidos. Nós precisaríamos, por exemplo, no meu governo, enfrentar US$ 200 milhões e dizer: parem de destruir a floresta, e senão você então vai enfrentar consequências econômicas significativas. Os novos números de desmatamento estão mostrando crescimento assustador. O IBAMA está dando menos multas, menos operações. Os sinais que o governo está dando para a Europa não são super positivos no sentido da proteção do meio ambiente. Por exemplo, o ministro do meio ambiente estava na Rondônia essa semana com uma galera da Madureiros. Como o senhor presidente entende, pretende convencer, mostrar para o mundo que realmente o governo tem uma preocupação séria como a preservação da Amazônia? Por favor. Primeiro, você tem que entender que a Amazônia é do Brasil, não é de vocês. A primeira resposta é essa daí. Tá certo? Até pergunto ainda para vocês, né? Por que tanta ONG na Amazônia, já que estão tão preocupados com o meio ambiente, com o ser humano, e zero na região, na região do CMR nordestino? Responda para mim isso aí. Será que o interesse de vocês é com o ser humano ou é outro interesse futuro nessa área?